Bom, visto as partes básicas aqui de como a gente edita, né? Como a gente monta um questionário, eu vou fechar isso aqui agora. E daí aqui eu estou no Google Docs, tá? Então eu estou dentro da conta do Docs, pedi para ele atualizar e está aqui o nosso formulário. Se você abrir o formulário, ele vai ter aqui uma planilha, muito semelhante a uma planilha Excel, com os dados que você pediu para ser feito no formulário. Se você entrar aqui no formulário, você vai ter as opções de formulário. Então você pode deixar esse formulário aberto para perguntas. A partir do momento que você clicar aqui, ele não vai mais aceitar respostas. Ou você pode excluir o formulário. Você pode, através daqui, enviar por e-mail para alguma pessoa. Ou pode editar este formulário. Então, se eu clicar aqui, ele volta para a página de edição do formulário. Vou fechar aqui. Então, essa página aqui, formulário, ela é totalmente para você lidar com ele dentro do Docs, tá? As outras funções são muito semelhantes ao Excel ou à planilha do Docs, ok? Então, aqui, para enviar o formulário, certo? Basta digitar o e-mail. Aqui, para incorporar numa página da web. E aqui para exibir o resumo das respostas que você teve até agora. Então está aqui o resumo das respostas desse nosso questionário teste. Então essa aba é muito interessante para você fazer esses tipos de trabalho, tá? Principalmente quando você deixa o formulário no seu blog, no seu site, para ficar aceitando questões. Aí no momento em que você não quer mais receber, clica aqui e pronto, está cancelado. O formulário não vai mais aceitar respostas, tá? Então é bem interessante trabalhar com isso, principalmente quando você faz inscrição de cursos ou coisa assim. Você cancela as inscrições quando chega na data limite.